De acordo com dados do Ministério da Saúde, 142 municípios baianos estão em risco de surto de dengue, zika e chikungunya, 178 em situação de alerta e apenas 95 em situação satisfatória. Pelo levantamento do Ministério da Saúde, armazenamento de água no nível do solo, como em tonéis, barris e piscinas, são as principais causas de criadouro no Nordeste. Aqui em Lauro de Freitas, a nossa equipe recebeu a denúncia de um telespectador a respeito de um muro que desabou na Avenida Luiz Tarquínio Pontes, nas imediações do Colégio Impacto. Ao chegarmos no local, a nossa equipe observou uma piscina totalmente abandonada. O equipamento aparentemente não recebe manutenção há muitos anos, o que pode se tornar um grande foco para doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti. E você também pode colaborar com a LFTV, enviando fotos, vídeos e mensagens para o nosso WhatsApp. O nosso número é 99230-1642.